Olá, você que acompanha a EBC pelas redes sociais, vamos às principais notícias desta sexta-feira, 9 de agosto. A proposta de emenda à Constituição da Reforma da Previdência chegou ontem ao Senado. O texto já foi encaminhado para a Comissão de Constituição e Justiça. O relator escolhido, o senador Tasso Gereissati, disse que pretende apresentar o parecer em 3 semanas. Nossos repórteres de política continuam acompanhando esse ritmo de trabalho acelerado, que deve permanecer na semana que vem. Bom, e hoje é Dia Internacional dos Povos Indígenas. Vamos mostrar a situação desta população no Brasil, as principais reivindicações, além das políticas de governo para as áreas de saúde e direitos humanos. E claro, você já sabe, durante toda a nossa programação, você confere flashes com informações e anúncios do governo federal. Continue então acompanhando a gente pela TV Brasil, pelas rádios EBC e também pelas nossas redes sociais. Bom fim de semana. Tchau!